Eita, esqueci de botar a roupa. Look, man, I'm serious, okay? I saw this with my own eyes. Oh, I believe you, buddy. I believe you. Just tell us a story. Tell us a story. Okay, well, it was last Friday night. I was walking home from the bar, and this woman started coming towards me. She was staggering, you know? So I figured she was drunk. Hell no! Vou ver essas coisas de novo, não. No. Wait here. Speakers. No. Don't come any closer. Errou. Attention all citizens. Due to Jackie Pass. Não é pra fazer o test gate. Can't stop. Gotta keep moving. It's like the end of the world. The end of the world. Station. Almost there. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Adiós. Só na faca, vixe, melhor fazer o tofu. Fazer um pedido a ele? Pô, a gente brigou tanto, né? Calma, peraí, calma. Tem amigo, aperta a mão do outro. E aí, Lot? E o cara falou assim, dá um presente pra você aqui, como amigo. Presente pra ele? Como amigo. Não. Qual é o presente? Qual é o presente? Bem, todo duro vai pegar um presente? Não. Gente, sabe o que é isso, né, Holyfield? Isso aí é o... Coroa de flores, pra quê? Vamos levar pra... A saber respeito. Pá! Calma! É, Rodrigo... É, agora não vão conseguir segurar os homens, não. A luta pra valer vai ser de aonde? Open this goddamn door! Que raparina! Meu irmão, que bicho ceboso, velho. So nobody knows what caused this? Eu tô treinando o R2 hoje. Ah! Quase que eu não falo, mano. R2 OG em off.
Porra, o cachorrão tá foda, velho. Tem que ficar manipulando o RNG dele, bicho. Merda, velho. Vou botar esse aqui. Consegui passar do Burke do trem de boa. De primeira, na verdade. Mas esse cara aí, velho, meu Deus do céu. Depois disso, ainda tem um cenário B, velho, pra treinar. Então vai demorar um pouquinho fazer o R2 hoje na faca. Consegui passar do jacaré hoje, velho. Treinando em lago não dá, velho. É complicado. É 9, 7. Que vem nas estretes. Esse tipo de coisa. Como cada boss se comporta. É cobra, né? Só os dribles, só os dribles. Gastar essas duas facas no Birkin, velho. Esse jogo tem pouca faca e às vezes o cara tem até que usar... como item de defesa. Something to show you. It's important. All right, I'm on my way. Ah, 70 FPS. Fazer o negócio da faca lá, né? Pode crer. Boa chapa quente a todos. Boa moeda de vida e força a todos. Só nos dribles, meu amigo. Só nos dribles. Tem que poupar a faca, porque a faca é... ela tem duração. É infinita igual a do R2 original. Acho que se eu botar 1080p vai pra 70 FPS, com certeza. No Insta, tu fala? Eu vou ver, vou ver.
Verei. Vou ter pessoas com pet. Rapaz, eu vi um dia desse que era assim, o cara ia perturbar uns pescadores, né? Aí perguntava se podia pegar na vara, aí você sabe qual é a vara que ele ia pegar. Os caras, ei, essa vara não! Esse Tita Lucena, eu não sei como ele não apoiou, porque esse pessoal de Recife é muito, muito paciente, velho. Se fosse outro povo mais ignorante, de Alagoas, por exemplo. De Alagoas ele tava lascado, velho. Ceará ele tava lascado mesmo. O povo ignorante, viu? Não, Roger, você que é pernambucano, você é um cara paciente, pra aguentar fazer doutorado em engenharia elétrica, o cara tem que ser muito paciente, viu? Mas não mostra. Ah, é verdade, né? Tem isso também. Fora das câmeras, ele deve apoiar, sim. Nossa, daria muito a ver. Agora aquele Toninho Tornado, bicho. O bicho apanha, viu, velho? O cara só teve, acho que uns 2 meses de hype, né? Agora ninguém fala mais dele. God, you gotta be kidding me. A hype dele só durou uns 2 meses. Agora ninguém mais fala como ele, né? É muito passageira, velho. Pessoal enjoa rápido essas coisas. Porque a Claire assim ela anda mais rápido. Conceito de estratégia. Cadê a mulher daqui? Sumiu? Sumiu. Não, nunca tinha zerado. Eu quero fazer o R2 original, mas tem que treinar, velho. Treinar muito. Tô jogando off. Cheguei no último boss hoje. Três caras aqui não dá pra vacilar, né? Kill Wall Nemesis, né? Porque eu nunca vi ele fazer Kill Wall mesmo. Aqui
que o All Nemesis é, entre aspas, tranquilo, né? Ah, eu tenho que ir na sala dos Stars, velho. Que burro. Meu Deus, que burro, mano. É, não, tô ligado. É. Tem que usar mesmo, velho. Matar o Nemesis na faca sem isso daí é muito complicado. Porque no modo difícil, o dodge ele é aleatório, velho. What the hell? Mesinha da Rebeca. E quatro na faca, coragem. Louca. O de menor. É o de menor que você tá falando. Peraí, deixa eu pegar minha colinha. Verdade, né, velho? 20 anos de corporação. Não tem mesmo. E a novata tem mesmo. Ai, meu Deus, esse. Deixa eu ver. É, que estátua é essa aí? Unicórnio, né? É, peixe. Escorpião e vaso. Que o Henrique fez pela franquia? Levou tiro, exatamente. Revelou que era o Wesker, o traidor, né? Deixa eu ver. É, peixe. Escorpião. Ele toca pia. Será que ele entra aqui? Entra. Acredito. Calma, Gustav. Sacanagem. Todo zumbi gordo, o cara chama de Gustav. É o pior que o Samuka é desse jeito, velho. Todo zumbi gordo ele chama de monstro, velho. Nossa, nem me fala, velho. Bibi, porra! É. Estátua da deusa. Vamos lá. Mulher, arco e cobra. Mulher. Thank you.
Oxi! Que mentira da porra! Eu tinha feito o macetezinho da porta ali, velho. Fui assaltado da cara dura. Nossa. Foi assaltado na cara dura ali, velho. Você é louco. Levante não, filho. Fique deitado. Tá descansando aí. Desse jeito que a Claire corre, muito engraçado. O diabo corre desse jeito. Leão, rama e passa. Leão. Rama. Passa. Só quem fica fazendo agachamento na academia, ó. Coisa, não. Meter um negócio aqui. Se fosse no hardcore, o cara dava double água. Deixa eu botar 1080p. Me falem aí se a tela tá cortando o jogo. Cortando não? Show de bola. Vou fazer uma coisa. Não, deixa assim, né? Acho que agora fica segura FPS tranquilo, né? Vamos lá, primeiro boss. O pior é que nesse jogo aqui, Marlon, não tem aquelas frescuras de moeda de vida, aquelas coisas não. Aqui é da raça mesmo, velho. O jogo todo. Presumei que eu acho que não tem como zerar 100% na faca, não. Esse aqui também não tem, não. Brasil! Easy! Dá pra 2K de novo aqui. Não tô nem jogando essa telinha aqui. Easy, meu filho. Só olha.
120 FPS, você não aguenta não. Será que tem outra faca por aqui? Tem ervas. Eu sei como é que é, mané. Não rola no R4? Rapaz, eu não sei te dar essa informação. Talvez o Neve saiba. Dois amigos na vaga, amigo. É porque o original eu sou pino, né, velho? Eu tô treinando em off, mas é complicado, velho. É. Deixa em off, deixa em off. Ninguém precisa saber não. Ninguém precisa saber não, pô. Deixa eu Wow. Both of my parents are gone. It's just me and my brother. Over there. Esse jogo é muito bonito, velho. Demorou só o quê? 4 anos pra eu jogar ele no Ultra. Só 4 anos. Antes tarde que nunca, né, velho? Eu sempre digo. Antes eu jogava no notebook, aí o notebook não tocava ele no Ultra, não. Era só médio pra alto, ó. Tofu. Ah, velho, deu me livre, né? Quero mais aquele pra mim, não. Do flan, beleza, até que vai, né? Mas os outros, velho, lá não. Out of the question. Mentira do cara, como é que esse cara me viu? Sério? Como é que eu vou lá? Ai, pra cá. Sabia não, então, que você tinha feito isso. Must be where that guy came from. O modo do rank desse jogo é muito massa, né? Matar todos os inimigos na faca, tinha que usar. O E3 OG é mais de boa de zerar que o V2 na faca. Do rank?
Preciso pegar isso aqui. Preciso, né? Deixa ele levantar. Adiós! Ai, tem que vir aqui, verdade. Agarrou. Nossa, velho, por pouco. Pega, cara, meu Deus. Depois eu pego isso aí. Fui aqui na sala de save. Fazer o gerador aqui, ó, Vitor. Tem outra aqui também, ó. Os caras fizeram o modo do DBD pra esse jogo, velho. Acredito. Colocaram a Micaela, colocaram a Ela, colocaram o David. É, falando sério, pô. Se tu procurar no Twitter, tem um cara que faz esse modo. Tem neve, se tivesse a Nia, você corria isso na hora. De gerador. Vai fazer o gerador aqui, ó. Aqui no helicóptero. Aquele negócio foi os caras da Peiva que botaram aqui, velho. Não tem esse negócio ali, não. Aquelas caixas ali. Aqui tem no DBD, aqui no RPD de DBD, aqui tem dois negócios. Aqui tem um aqui, ó, tipo um gerador. Gerador não. Um negócio aqui, uma. Tipo uma construçãozinha que eles botaram. Puta que pariu, que filha da puta! Um arrombado meu, né? Passei pelo cara, ele ainda me derrubou, bicho.
Preciso do macaco. Eu vim ver o macaco. A porra, lá é o bicho ali, ó. Calma, do Flandgreen. Corre pra ver o Killer. Vem o Killer, moleque. Será que foi? Deixa eu ver. Foi, nossa. E eu ainda tô no Fine. Milagre. GG. Reprovado no curso do Senai. Curso de mecânica reprovado. Tenho geologia. Geologia e mineração. Foi por isso que eu segui na faculdade. Já tinha feito técnico e superior. Meu curso técnico foi 3 anos e meio. É porque a gente faz junto com a faculdade, com o ensino médio, né? No meu caso, o CEFET. Antigo CEFET, né? Agora é IFRN, Instituto Federal. A gente
Ele faz 4 anos, só que é um ano só de disciplina do ensino médio. E depois, no segundo ano em diante, tem as disciplinas técnicas. Aí vai até o quarto ano, que é as disciplinas técnicas mais história. História 3. Os outros cursos não, os outros cursos é normal, só geologia que é assim. Pelo menos zero, né? Já tem a condição. Vou ver se pode ver. Vou fazer o meme do... Vamos lá. Ó o meme. Olha, nosso trabalho aqui é bem simples, tá? Nós tiramos os jovens do seio da família e colocamos no, na teta da maldade. Igualzinho o Bala fez lá na live certa. Olha, nosso trabalho aqui é bem simples, tá? Cadê o bloquinho? Ah, tá aqui nessa coisa. O boneco do Ganon aqui, ó. Oxi. Coisas inchadas. Thank you.
That must be the door out of here. Oh no, it's him. Visigoboda. Técnica de multiplicação! Doors locked! Verdade, né, velho? Foi mesmo na hora que ele falou. Where are you? Show yourself! I know you're in here! The longer it takes me to find you, the worse it's gonna be! Você levar pra salve LSP. Israel! Fazia chato, viu? Good to see you again, Claire. Just you wait, asshole. Asshole. Pensou se aparece o Mr. X ali, ó? Nessa dele não tem cachorro. Tem coisa pior. Tem esse cara aqui. You again? Uh-huh.
Vixe, lá vem ele, né? Dificuldade, filho, de chutar a cabeça do zumbi. Looks like the only way forward. Umbrella. A Mist. Tu vai me matar. Sai daqui. Sai, Lazarento. Sai daqui, seu demônio. Morre. Chorro, morra. Socorro. Tu vai me matar. Sai daqui. Sai, Lazarento. Sai daqui, seu demônio. Morre. Chorro, morra. Socorro. Vai me matar. Sai daqui. Olé. That's gotta be the orphanage. Errou. Hang on, Sherry. Peguei no orvanado. A gente tem uma pequena fazenda, uma chácara, e você vai vir conhecer e se hospedar, se Deus quiser. Pega esse spray que tem aqui em cima. Sherry? Sherry, are you here? Chama a coliça. Chama a coliça. Só quem é das antigas se lembra dessa zoeira com chuva play. Sherry, where are you? Claire, Sherry, I'll be right there. Go, go, go! Don't stop! Keep going! Claire, are you... Sherry's daughter? A daughter? My daughter! Nossa, agora mais do que nunca eu vou precisar das ervas azuis. É, amigos, essa parte do esgoto vai ser uma porra. Cable car. Here? Me ferrei, amigos e amigas. Estevão Ferreira. Me
me ferrei, amigos e amigas. Deixa eu matar essa barata aqui, cabo. Embora. Vou pra Aspenar, uai. Tá saindo o som do jogo aí? Ah, beleza. Me ferrei, amigos e amigas. Estevão Ferreira. Vídeo no zap sem compromisso? Mandei. Deixa eu ver esse vídeo aqui. Coé, deixa eu ver. Coé. Era tua irmã, aquela piranha. Sacanagem. Ah, meu Deus, velho. Você é esse pererê. Não, tá certo, eu posso ver aqui. Lembrei que eu posso vir aqui. Jesus, they're everywhere. Tem que tancar, velho. Nossa, tô no danger.
Tem uma erva azul aqui. Deixe trancado, meu amigo. Deixe trancado. Fala, Cotoco. Cadê os caras, Cotô? Sumiram, velho. Só quer saber de CS2 agora. Nossa, ainda bem que eu peitei ele. Vem cá, Azul. Pedro? Ah, é mesmo, né? Aí, Azul, tinha tempo já, velho. Não é, não? Ah, nossa, porra, fechou. Agora a mulher laçou de vez. Ixi, já era. Perdemos o companheiro. Meu Ai. Deus, perdemos. Só vai ter que dar dois olé. Ele gosta. Usei, não era pra ter usado. Sai, corno desgraçado. Chegando, meu Deus! Vou pegar essa outra faca aqui. O que a gente não faz pra uma faca, né? Nossa, tem três caras ali, velho. Sério? Thank you.
Vem, rebanho. Será que eles descem aqui, velho? Eu acho que eles descem. Aí, ó. Nossa, são 5 zumbis, velho. Simplesmente 5 zumbis. Não, não é spawn aleatório, não. Sai, desgraçado. É o rebanho, meu amigo. Eles sobem? Eles sobem, velho. Caraca. Tudo que sobe tem que descer, né, velho? Cobrador de pizza, exatamente. Agora vão ficar tudo ali, presos. Todos presos agora. Adeus! É fora, moleque. Ver a combinação desse. Deixa eu ver. Aí, faz o xadrez. Broken Knight on the same wall. Deve ser aqui, né? Pera aí. Se eu botar a torre aqui, rainha aqui, rei aqui, e aqui o bispo. Brasil! All right, Sherry. On my way. Pega mais, tem quantas facas? 3, né?
ganhar um pouquinho mais de vida. Eu acho que tem outra faca lá na luta. Essa aqui é infinita, né? Não vou usar. Né? Salvadinha. Só vim pra cá, fica aqui pronto. Deixa eu diminuir a resolução. Coordenado safado. Oxi. Esse aqui eu vou ter que usar. Sorry, Sherry. This is taking forever. Meter ele de novo aqui. Ah, não, não. Tem nada de cura aqui. Quantas facas? 3. Ah.
Ned said her lab's not far. Wait, that cable car. Cara, eu tô com medo do... Hold on, Sherry. Buck G4. You're gonna be fine. Será que o Buck G4 dá pra matar na... Almost there, Sherry. We're almost there. Good. The cable car. Acho que dá, né? O jogo tem que dar condição de você matar o cara na frente. Okay. Better check everything. There's no turning back. This tram is bound for Nest. Do not exit until the final destination. Hold on, Sherry. It's okay. Para, porra, para, para! Filho da puta, você, cadê você? Por que não trabalha? Vai tomar sua cu. Para, porra, para! Fazendo nunca vi cabaré fechar. Vários colegas, todos de cavalos. Vários colegas, todos de cavalos. Vários cotocos. Tem uma faca aqui, não tem? Our menu is designed. Não era uma granada. As plantas, mano. Nossa senhora. Não posso vacilar com as plantas. Amaldiçoado. Dr. Lee, your presence is urgently required by Chief Cartwright in the East Area. Peguei na vida gazeta. Só oiva, pede oiva, só ah.
Já atorou as ramas. Essa cura da... que ela não deu um aquele água desgraçado que ela dava. Dispensing solution. Três, quatro. Oxi! Quatro, um, três, quatro. Quatro, um, três, quatro. Dois, zero, meia, sete. Dois, zero, meia, sete. É assim. Que figura louca essa que eu desenhei aqui? Eu não sei desenhar mesmo. Acho que era 3, 1, 2. Manual mode engaged. Adjust amount of solution to match cartridge capacity. Thank you.
Agora eu preciso congelar. Salida. Safada ali, não. Corre, Claire. Vou morrer. Quase, velho. Nossa. Quase que era dead. Damn. Should have packed my... Perka. Cooling complete. Vou procurar saber se tem alguma coisa que não para parar antes. Tá muito tranquilo esse monte. Clica olhando pro outro ali, tem parada errada aí, irmão. Esse morro tá muito tranquilo. Deixa eu ver se...
not good. Dispensing so much for the weed infestation. É mais seguro, velho. Tem zumbi não, velho. Tem parada errada aí, irmão. Morro, tá muito tranquilo, velho. Tá muito tranquilo esse morro. Porra. Caraca. Muito tranquilo esse morro. Ai, não! Tô achando que eu tinha me livrado dessas porra, velho. É salvado. Falou. Lá no outro lado tem uma faca, eu acho. God, the antiviral agent. Gotta get back to Sherry. Huh?
lá, hein? Agora é luta difícil. Sim, botar o gráfico meio que pra ver. Class A breach detected. Last round until hunt is neutralized. Dá uma mãozada, vai! É, não era essa não, mas tudo bem. Tem quantas facas aí? Target has been neutralized. Ending quarantine. Okay. Não tem faca aqui não, né? Gotta get back to Sherry. Porque G4 não sei se vai dar, não. Vai dar, não. Faster. I don't want to rush you, but we have to go. Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level to the platform. Attention. Let's get the hell out of here. Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform. Sequence initiated. Use the central element.
nice to me. For helping me. I'm really glad I met you. I'm really glad I met you too, Sherry. But save your thanks until I get you out of this place. Será que o R3 não consegue? Pior que a parte do Carlos é foda, né? Ele joga na fala. Difícil. Eu vou usar essa faca como arma de defesa. Essa aqui. Porque aí se a planta me agarrar, eu uso ela pra descartar. Porra, o tachaco grande. Nice work, Shane. Driblado, meu amigo. Desista. Sherry, you hanging in there? Atta girl, I think we're almost out of here. Worth a try. Detonation. What do you? Que tachaco grande. Tachago, tachagou, não é tachaco. Só por desencargo, né, velho? Vou nem equipar, não. Vou deixar só a facão. É, tá chagou, pô. Vem, cachorrão. Aí, ó. William Cachorrão. Ixi, esquecendo, ó, velho. E meter isso aqui, ó. Yeah.
Ihu! Cadê? Cadê os olhos? Só sobrou a faca infinita, né? Ah, se eu não tivesse perdido aquela faca pra planta, né? Aí, zerado. Só na knife, meu amigo. Não pode perder nenhuma faca, então. Zona vaga. Zereidos. Não pode perder nenhuma faca.